E muito obrigado a todos vocês que nos assistiram, que votaram, que nos incentivaram para continuar no ar. Uma missão tão difícil, num momento tão difícil, mas nós conseguimos. Chegamos à final, com 4 dias a mais. Deu tudo certo. Obrigado a todos, obrigado a vocês que nos assistem. Vai, papel picado. Acabou o BBB 20. Até o ano que vem.